deixo aqui meu agradecimento aos meus amigos, clientes e também irmãos. É com muita satisfação que, juntamente com a minha esposa, nosso sentimento de gratidão. E agora estamos de casa nova, trazendo um consentimento novo para Catalão. Hoje, agradecendo todas as pessoas aqui presentes, né, os nossos amigos que fazem parte da nossa família, e a Sopé Podologia convida todos para estarem aqui na nossa nova casa, no nosso novo endereço, com muito carinho e amor. Obrigada a todos.